Ro Berlin Ramelalau tula pasa 0u liu kapasidadee. Ro Berlin Ramelaou nebe govern Lasa ilha loron goulu ful en dezembru tinang Kotuk e a Porttudili ho kapasidade bela tula det pas 0 si a tolo u a nulum. Mabe wangire hala viazen hosidi baikusi Berlin Rambellau ne tula fale pasa 0u hamoug a Sa ne be liu tiha kapasidade ronian. Ministro de Transportes e da Comunicação, agostinho da Silva Teden, Berlin Rambalau, tu lepas zero lika pasidari, tamba pas zero barak, makakarak fila boykosi, tamba celebra Natal no Tinanfaun hamotu ko família. Ohin fila hosi, okusi mai. agora ita bahasa den arsbalike, balik ya. Eh? Ah uh, sirabakus, mas agora, osi okusi mai barak. E depois uh, Roné, a minha capacidade é de é, 380 e, mas, se está tudo lá, de lá, de 400. É, a, também tem a população de é, passageiros baratos. É, mas, se é, esforço para o ensamar, assegura na FATIN né, safety and security. Ba, primeiro, vai né, ter a roagem Segundo, vai ter tripulantes de roagem. Terceiro, vai ter passageiros. Então,

Robert Ring halo ona movimento dal hat ba mai dili kusi no sidau ba munisipio aturu tamba fatin atu atraka ro la suficiente. Robert Ring Ramalau Timor Leste liusi ministeru transporte e komunikasion asina acordo ho Guverno federal Alemanya, no empresa sta na Valdamen iha loron ida fulan maiu rua sanul resensia ho hahu halo Ro refere o governo Alemanha investe euro tokon hitu no governo Timor-Leste investe ko aze tokon sanul lima. Ro ne honi alargura metro sanul resin nen, komprimento metro nenul resin hitu liu, altura ko metro lima, no honi a kapasidade belatula pasazero atus tolu walonulum. Agustin da Costa, Ferdi Soares, Ziemen.